E passaram o número aqui pra... Vou buscar a mochila dela. Agora ela vai dar mais um pouquinho. Pode ficar tranquila, isso. Gruda aí, ó. Gruda aí, gruda. Aí, ó, pronto. Relaxa, ó. Eu tô andando, ó. Eu tô andando. Calma, relaxa. A cabeça, abaixa a cabeça. Ó. Qual que é o seu nome? O nome dela? Jaqueline. Pronto, Jaqueline. Já chegamos no bar. Socorro. Deixei o da gasolina, ó. Tá? A gasolina, óleo, dois tempos, tudo vindo pra cá, porque não para de chegar a lancha e jet. E a gente abastecer, que isso aqui tá tudo indo pra Eldorado, Guaíba e as ilhas. Tá? Então tem que ter bastante gasolina. Olha só, eu tô aqui na última rua, aqui no final da Nevani Bárbara Coelho, aqui do lado da casa de bombas. As casinhas que tem do lado aqui, eu tô achando que elas caíram, alguma coisa aconteceu, porque elas estão muito tortas. Olha como é que elas estão, ó. Só pro pessoal ficar informado, só. Queria saber alguma notícia, ó, acho que as casas caíram, ó. Pessoal, estamos agora aqui, eu e o Miguel, resgatando mais aqui uma galera que a gente está tirando da água aqui. Passamos um sufoco ali numa correnteza que foi em Manaus. E só para falar pro pessoal que isso aqui não é nada de fake news, eu e o Miga estamos desde as 2 horas da tarde na batalha, o Gaspar tá conosco aqui também. Então, gente, quem quiser, vem ajudar aqui, não fica falando coisa que não sabe. A gente tá dando apoio, pessoal, e nós vamos virar a noite ajudando até a última gota de gasolina que tiver no barco. Então, nós vamos dar apoio, tem muita gente aqui solidária ajudando. E, pessoal, quem quiser trazer para nós ali um alimento ali, que nós estamos desde cedo sem comer nada, um cafezinho e lanterna, pessoal. A gente precisa de lanterna. Nós precisamos de lanterna. Por lanterna, favor. Luz de emergência, traz alguma coisa pra gente. Na guarda municipal ali do Viese, traz para nós, fala com o Mica, com o Márcio e com o Gaspar ali, pessoal. A gente precisa, ó, comer alguma coisa, água e lanterna, gente. Bora lá. Valeu. Tá. Vem, filho. Vem. Calma. Pera aí. Vou te pegar. Pera. Oi. Calma. Oi, filho. Calma. Vamos? Te peguei, cara. Tá com sarna ainda, cabeça. Ninguém vai ficar, cara. Vambora. Deixa eu largar no seco lá. Gente, olhem a madeira que parou em cima da casa. Só pra vocês terem noção aonde tava a água. Olha lá o tamanho daquela madeira, daquela árvore que parou em cima da casa. Só pra vocês terem noção. Estão vendo lá em cima? Vou botar o dedo lá. Olhem lá, olha aquilo. Olha o tamanho da árvore. Olha isso. Olha aqui um carro virado, uma Topique, ó. Que, por sinal, é do meu motorista que tá dirigindo aí com a gente. Olha aqui. Olha aí. Um ventilador dentro.
Deus o livre. Então, a cada 150 mil litros de água purificada, aí é necessária manutenção, troca-se os filtros. 150 mil litros. O que é interessante desse purificador é a praticidade, porque hoje para a gente levar água é muito trabalho.